galerinha, eu sou o Gui e hoje a gente vai fazer um bolo de banana pro meu pai. A gente tem 5 bananas, leite, farinha de trigo, açúcar, 3 ovos, mel e óleo e fermento. Aí a gente vai começar pelas bananas ou leite. Vocês querem qual? Escolhe aqui nos comentários qual vocês querem que eu faça primeiro. Deixa o seu like, aí a gente vai estourar o vídeo. Primeiros ingredientes que você vai começar. Bananas. Você vai começar com banana? Gente, a gente tá esperando minha mãe pegar o liquidificador. Não sei porquê, né? Quem se inscreve nos comentários quem gosta de mel ou óleo. Nos comentários se vocês gostam de 5 bananas ou se seus pais não deixar. Faça um bolo pro seu papai. Escreve nos comentários qual é o nome do seu pai. Qual bolo vocês gostam? De morango, de uva, de laranja ou de banana que eu vou fazer pro meu pai? Ou de cereja? Escreve aqui qual bolo que ele gosta. Se você não sabe escrever, fala pra sua mãe ou para seus pais escrever. Já que você deu like, então vamos embora. Quando eu falar no 3, a gente chama a minha mãe. 1, 2, 3, mamãe! Minha mamãe. Tcharam! Cheguei. E a Rafa também! A Rafa também. Vai. Aqui, vamos lá. Então, ok. Começando. Eu vou falar pra você o que você vai colocar primeiro, tá bom? Tá bom, mas tem que ser lá. Tá. Coloca aí, ó. O quê? Os ovos. Somos. Coloca aqui, ó. Vai outro ovo. O segundo ovo. Isso. Segundo. Agora, É o terceiro ovo. É. São 3 ovos. Olha, você viu que eu consigo agora? É verdade. Passa a mãozinha aqui. Deixa eu ver se não caiu casca. Não caiu? Não, tá perfeito. Parabéns. Você é 10. Agora aqui. O açúcar. O açúcar. Pega aqui. A receita fala 2 xícaras. Nós vamos 2 colocar xícaras. uma, senão fica muito doce. Não. Aqui, ó. Faz assim, ó. Você coloca pra mim, tá, mãe? Fala, amiguinhos. Na receita Amiguinhos. são 2 xícaras. São 2 Mas eu vou xícaras. colocar uma pra não ficar muito doce. Eu vou colocar uma pra não ficar doce. Ai, que delícia. E meia xícara de óleo. E meia xícara de óleo. Pronto, mãe, tá bom. Tá bom. Assim. E o leite. O leite. Uma Essa é xícara. fácil. Uma xícara de leite. Essa é muito fácil. Tem leite aberto. Vou pegar. Tá bom, vou pegar leite aberto. Vai, vou pegar leite aberto. Amiguinhos, eu peguei 3. Então vamos lá. O leite. Tá bom. Chama a mãe pra te Eu vou ter que ajudar. colocar tudo? Isso. Muito. Uma xícara de leite. Vamos Mas lá. solta, mãe. Solta, mãe. Eu sei sozinho. Muito bem. Agora, Ai, nós vamos bater esses ingredientes. esse daqui? Isso. Vamos ligar? Ai, do céu. Acho que não vai dar certo, não. Peraí, não liga ainda que eu vou pegar a tampa. Tá bom.
Vou abrir o... Pode, não. Pode pôr pra bater aquele lá. Ali, ó. Ah, a gente coloca a farinha? Peraí. Galerinha, vamos fazer. Agora a farinha de trigo. Vai bater no fogo. São 2 xícaras. Vai, tira pra fora. Deixa comigo. Não, mas tem que dar um pouco. Senão ela assim, coloca mais farinha de trigo. São 2 xícaras. Aí essa minha vez de colocar. Essa minha vez de colocar. Vai ao fogo. Deixa bater. Certo? Sim. Ó. Deixa batendo. Nós vamos agora fazer a calda. Agora chegou a hora da calda! Agora chegou a hora da calda! Galerinha, se você na cozinha está ajudando, eu sua mãe! A gente vai fazer a calda. Ó, vamos picar. Deixa Assim, comigo, nessa mãe. espessura, não muito fina, ó. Tá bom. Pica todas. Isso aí. Aqui, amiguinhos, nós vamos limpar a forma para esse bolo não grudar. Certo, Guilherme? Aí aqui, ó, passou manteiga e agora a farinha de trigo para untar. Galerinha, agora nós vamos finalizar com fermento, né, Gui? É uma É isso colher. mesmo. O fermento, vocês não podem pegar, senão vocês vão queimar a mão, né, mãe? A calda, né, filho? É, senão vocês vão queimar a mão sem parar, vai ficar assim, ó. Desse jeito. Aí eu vou falar assim, filho. O fermento é por último, Aí você tem que pedir ajuda para um adulto. para Só finalizar. adulto que tem que pegar, não criança, né, mãe? Mesmo. Pede ajuda aí pro papai, pra mamãe, Eu nunca vou pegar mais isso. pro tio, pra titia. Aqui a gente já tá finalizando. No final do vídeo, vem aqui, filho. No final do vídeo nós vamos colocar a receita completa. No final do vídeo a gente vai colocar a feita receita. Aí a gente vai fazer muitos vídeos de bolo pra vocês fazerem pro papai. Ok, massa finalizada com o fermento. O fermento. Agora nós vamos vir com a Deixa eu calda. ver. Ó, veja que eu era o garotinho pegando isso aqui. Ó, aí minha mão queimou. Ó. Veja que você pegou, mãe. Então não pode pegar fermento. Não pode pegar fermento, senão queima sua boca, sua mão ou sua boca. Se queimar a boca, morre, faz isso, ó. Ô filho, mas o fermento não é quente, o que é quente é a calda. Não, aí o fermento
Ó. Então, mexe. Mexe aí. Nossa, tá 10. Galerinha, esse bolo tá mal 10. Tá muito 10. Agora é a hora da calda. Vocês nunca fez uma calda? Se inscreve nos comentários se vocês fizeram a calda ou não. Galerinha, não se esqueçam de fazer seu like e se inscrever no canal. Se vocês não se inscreverem, peça ajuda pelo papai, ou uma avó, ou uma prima, ou uma mãe. Que aí eles vão saber como que inscrever no nosso canal. Nossa, esse bolo de banana tá bem gostoso. Baba de sapo. Mas não é de... Galerinha, eu só tô brincando com vocês. Mas tá uma delícia esse bolo. Galerinha, agora é a hora da mamãe. Aê. E das flores. Chegou, é quente. Ah, tá. Essa parte a mamãe ou o papai precisa fazer. Tira a mãozinha. A gente vai colocar a calda. Calda de açúcar caramelizada. Experimentei isso aqui, mãe. Peraí, filho, agora não dá. Coloca aí. Você tem que experimentar, é muito gostoso. Tá bom, peraí. Coloca aí. Coloquei a calda. Deixa aqui. É uma delícia. Deixa aí. É muito delícia. Colocou a calda. Colocou. Aí nós vamos colocar Aí as bananas. Não vai queimar eu. Vou falar. Agora as bananas. As bananas. Que o Gui já estão cortou. prontas. Nós vamos colocar aqui. Posso colocar? Mas eu posso... Não, porque é quente. Não, eu tenho que fazer assim, ó. Não, filho, eu tenho que arrumar bonitinho. Tira a mãozinha. Tá bom. Galera. Tanto, galerinha. Agora nós vamos colocar a massa. Isso, a massa. Aqui eu vou inventar um pouquinho. Vou colocar mais bananas. Tá bom, então. Para as bananas Vai lá do outro lado. ficar no meio do bolo também. Eu quero uma cadeira pra sentar. Vamos ver se dá certo. Vai dar certo, galera. Finalizando. Gui, Aí a gente Gui. finaliza com a... Aqui, estamos finalizando, né, Gui? Agora tá indo pro forno, que já tá pré-aquecido a 180 graus. Esse bolo vai ficar por quanto tempo lá no forno? 30 minutinhos. No final do vídeo, a gente vai colocar o bolo pronto. Até já! Forno! Voltamos e a gente terminou! E deve estar uma delícia! Vamos cortar? Vamos cortar? Vamos? Faça Pode. Sujou tudo, galera. Sujou tudo. Vamos ver. Tá com cara de muito bom esse bolo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Sim. Olha isso. Galerinha, eu gostei. É o primeiro bolo que eu fiz. Deixa o seu like, se inscreve no canal. Beijo, tchau. Beijo, tchau.